Agora uma excelente notícia. Após doações e repasse da União, o menino Henrico, de apenas 5 anos, de Varginha, né, morador de Varginha, e ele que sofre com a rara distrofia muscular de Duchenne, recebeu a aplicação do medicamento que custou cerca de 17 milhões de reais. Ele é a primeira criança a receber a aplicação do Elevides aqui no Brasil. Confira os detalhes com o repórter João Vitor Emanuel. Depois de doações por meio de campanhas e um repasse da União, o menino Henrico, de 5 anos, de Varginha, recebeu neste final de semana o medicamento milionário necessário para o tratamento da rara distrofia muscular de Duchenne. O remédio custou cerca de 17 milhões de reais. A aplicação do Elevides foi feita em Campinas e divulgada pela família do garoto por meio das redes sociais. Eles nomearam a data como dia E do Henrico. Henrico está aqui fazendo a infusão com muitos anjos aqui. Doutora Clara, doutor Felipe. Doutor Felipe. Muitos anjos. Doutora Mariana. O papai Chorão, está emocionado. Papai Chorão, não tem jeito. Desde o primeiro dia, eu sou uma manteiga. Chora. Graças a Deus deu tudo certo, coração ficou na mão. Mas a gente tem uma equipe extremamente experiente, isso faz toda a diferença. Temos que agradecer muito a Deus por esse momento, agradecer todos vocês que lutaram pela gente, só conseguimos comprar essa medicação graças a todos vocês. O impossível aconteceu, quem crê, quem ora, quem tem fé, consegue. Obrigado a todos vocês. Estamos aqui no finalzinho da infusão do Henrico. É o primeiro brasileiro tomando medicação no Brasil, Elevides. Espero que muitas outras crianças também consigam. Que as crianças tenham as mesmas oportunidades das outras crianças dos Estados Unidos. A distrofia muscular de Duchenne é uma doença genética que atinge em torno de 1 a cada 3 mil nascidos vivos e ocorre predominantemente em meninos. A doença não tem cura. No Brasil, os médicos recomendam um protocolo de terapia paliativo com uso de medicamentos como corticoide e esteroides. Com a distrofia, o paciente não produz uma proteína chamada distrofina, que atua como um amortecedor dos músculos. O medicamento consiste em retirar o RNA de um vírus e, no lugar, colocar um material genético diferente que produz a proteína distrofina. Por meio das redes sociais, os pais do garoto também publicaram fotos de Henrico após a aplicação do Elevides. O medicamento só existe nos Estados Unidos e consiste em uma terapia genética de única dose que foi aprovada pela Agência Reguladora Americana em junho de 2023. O medicamento ainda não possui registro na Anvisa. O medicamento foi comprado por meio das doações arrecadadas por campanhas realizadas pela família e também com o pagamento do valor restante pela União. Em fevereiro deste ano, a Justiça determinou que a União fornecesse o medicamento ao menino. A União recorreu da decisão para que o valor das doações também fosse usado e que o que faltasse fosse pago pelo governo federal. A justiça acatou o pedido da União, o que fez com que tanto as doações arrecadadas pela família quanto o governo federal fizessem a compra do remédio. Com isso, os cerca de 12 milhões de reais arrecadados nas campanhas realizadas pela família de Henrico foram utilizados para a compra. O valor restante teve o pagamento feito pela União. A compra do remédio para Henrico se tornou uma luta na justiça ao mesmo tempo em que as campanhas para arrecadar o valor eram realizadas. Com isso, a situação se tornou uma corrida contra o tempo desde o ano passado, porque o garoto deveria receber a medicação ainda em uma fase experimental de estudo nos Estados Unidos antes de completar 6 anos. Em janeiro deste ano, um pedido já havia sido negado judicialmente. Na antiga decisão, a juíza alegou que o remédio ainda não havia eficácia comprovada. Já em fevereiro, a justiça determinou que a União fornecesse o medicamento para a criança. Em nova decisão liminar de tutela antecipada, que determinou o fornecimento do remédio pela União, o desembargador Rubens Calisto pontuou ser possível excepcionalmente a concessão judicial de medicamentos sem registro sanitário quando preenchidos requisitos como a existência de pedido de registro do medicamento no Brasil, a existência de registro do medicamento em renomadas agências de regulação no exterior e a inexistência de um substituto com registro no Brasil. Ainda de acordo com o juiz, o não fornecimento do medicamento poderia gerar consequências graves à saúde de Henrico, inclusive sua morte. Desta forma, a decisão liminar para o custeio do medicamento foi concedida. Em 17 de abril, o Ministério da Saúde emitiu a ordem bancária para a compra do remédio para Henrico. O valor
foi de 17 milhões e 200 mil reais. Conforme Daniela Ávila, advogada da família, essa é a primeira decisão referente à medicação no Brasil. A partir desse processo, novas oportunidades para alcançar o tratamento poderão surgir perante a justiça. Os pais de Henrico também gravaram um vídeo quando estavam saindo do hospital assim que a criança recebeu alta. Olá, a gente tá de alta, graças a Deus. Deus é muito bom, viu? Graças a Deus, Henrico acordou bem. Vamos pra casa agora. Vamos pra casa descansar um pouquinho. Obrigado, doutor Felipe, doutora Clara, todos os enfermeiros, todos os funcionários do hospital. Vocês foram muito importantes pro meu filho. Muito obrigado. Que notícia excelente, né? Que Deus abençoe aí o Henrico e todas aquelas pessoas também que tiveram a sensibilidade e fizeram as doações para a criança.